say it like that. If I hate you, then find someone new. Maybe, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill. Companheiro aí tá ajudando a gravar. Bora. Manda um salvão aí pra rapaziada. E chama, filho. Vambora, molecada. Ó, pra vocês aí, ó. Fazendo aquele cortezinho padrão, né? Daquele jeito, bancada. E é isso, galera. Marcha na boneca, conforme for que a máquina quase completar, a gente volta com vocês. Vamos ter que passar na máquina de novo, porque a gente tá 90 dias aqui no Mato Grosso sem chuva, galera, que não chove, no caso, né? Que a gente tá aqui, nós chegamos aqui já faz uns 18 dias, só que faz desde a da colheita do soja, né, Luiz? É. Que não chove aqui, então tá uma seca, o sorgo também tá bem sequinho, então junto a um pó na máquina, uma paia, a gente tem que assoprar todos os dias por causa de fogo. E é isso, então bora, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e vamos que vamos, filho. Assim que a gente estiver completando a máquina, a gente volta para finalizar o vídeo e é nóis. Aí galera, estamos dando o último risco, já deu 3 quartos a máquina. Vai ficar só esse pedacinho aí para colher. Ó, o Marcelão tá fazendo um biquinho lá. Ali já faz um bico, então já ficou bem curto. E a minha máquina tá quase cheia, tá 3 quartos, saindo ali, ela vai sair super lotada. A máquina do Ninho também já tá cheia. E o Marcelão vai completar a dele. E vamos deixar as máquinas cheias, vai pousar cheia de novo. Pra quando o caminhão chegar, ela já tá com as máquinas cheias. E eu acho, galera, se vir um bitrem, eu acho que ele não sai cheio daqui com esse pouquinho de soro que tem pra colher. Ele vai sair quase cheio. Vai dar bom. Então no próximo vlog, fica ligadão. Nós vai finalizar a colheita do sorgo. Vamos tocar as máquinas lá pro barracão. Vou gravar tudo pra vocês, fica ligadão. E é isso, agora vamos varar o risco aqui, passar um ar na máquina e já era. Aí só marcha pra casa. Thank you.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are. É, galera, acabamos de encarar aquela peniqueira, aquele poeirão. E galera, vocês acreditam, mano? Bem em cima das tampas de bateria, do lado onde eu deixo minha caixa de ferramenta, tava pegando fogo, mano. Bem, juntou o pai em cima da caixa de ferramenta e começou a pegar, fazer uma bolinha assim, fogo. Tava saindo, tava queimando ali, sabe? Não tinha lavareda de fogo, mas tava com brasa. Aí eu olhei tudo lá, não vi vestígio de nada ter pingado lá, nada. Mano, bem estranho. Não sei se pegou, sei lá, foi por causa da queimadura mesmo. Que foi, sei lá, mano. Sei que nós passou ar na máquina, conferimos tudo. Graças a Deus não é nada lá pra cima que pegou fogo e caiu faísca ali. Pegou fogo ali mesmo num local estranho. Você tá doido? Acabamos de passar ar, limpando a máquina inteira, mano. Tô até meio alérgico. Quando eu acabo de assoprar, eu vou, dou uma ligada nela pra ela arrancar a paia que tá na garganta. Eu jogo pra dentro da plataforma pra bicho engolir. Arrancar tudo poeirão, o excesso da poeira. E agora, galera, ó, toda vez que vocês... Bom, muita gente sabe disso, né? Mas que nem nós aqui tem o costume de não deixar a máquina na paiada, por causa de medo de fogo. Se pegar fogo na paiada, a máquina queima junto. Então a gente coloca num lugar, que nem aqui tem um sorgo plantado ali, ó, que tá bem verde. Então a gente vai deixar as máquinas ali em cima dele, que não tem perigo de queimar. Demorou, galera? Então é isso. Vamos encostar a máquina, guardar, esperar o nego guardar a máquina dele também. Depois vamos pra casa, pra onde a gente fica na sede. Daí a gente finaliza o vlog. Então no próximo vídeo, fica ligadão, no próximo vlog a gente vai finalizar com o do sorgo, se Deus quiser. Falta pouquinho, mexaria aí, foi o que vocês viram. E é isso, bora!